Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje é dia 4 de janeiro, estamos na quinta-feira do tempo do Natal. O evangelho de hoje é de João, capítulo 1, versículos 35 a 42. Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos e, vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles e vendo que o estavam seguindo, Jesus perguntou: O que estáis procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus respondeu: Vinde ver. Foram, pois, ver onde ele morava, e nesse dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi logo encontrar seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. Então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer pedra. Meu irmão, minha irmã, a narrativa do evangelho de hoje é muito esquemática e nos deixa com o desejo de conhecer maiores detalhes que o texto não nos fornece. Isso pode nos causar uma certa decepção. Gostaríamos, por exemplo, de saber como era a casa de Jesus. Que impressão isso causou nos discípulos? O que eles conversaram naquele dia, etc. Mas o evangelista, exatamente porque é inspirado por Deus, não nos contou tudo, mas somente o essencial e o que é importante para a nossa salvação. João Batista aponta para o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele não diz nada mais. De fato, ele é o precursor. Ele prepara o caminho para Cristo. Ele não retém os discípulos consigo, mas os envia a Jesus. Jesus pergunta aos dois discípulos que o seguem: O que procurais? Eles respondem: Mestre, onde moras? Essa é a busca do verdadeiro discípulo. Saber onde habita Jesus. Encontrar o seu lugar e ir até lá para permanecer com ele. Jesus convidou os dois discípulos: Vinde e vede. O evangelho não dá detalhes dessa visita. Quanto tempo passaram juntos? Se era longe ou era perto? Como era a habitação de Jesus? Sobre o que eles conversaram? Só diz que eles foram e viram onde Jesus morava e que permaneceram aquele dia com Jesus. O evangelista não dá outros detalhes, porque o importante é que eles foram e permaneceram com Jesus. E isto é o essencial. O essencial para nós é permanecer com Jesus, é estar com Ele. Para que possamos estar com Jesus, é preciso que o sigamos na pobreza, na misericórdia e na vida do evangelho. Onde moras? Essa é a nossa busca fundamental. Estar sempre com Jesus, não importa se para estar com Ele devamos enfrentar e suportar a pobreza e os sofrimentos. Se Jesus estiver na alegria, devemos estar na alegria. Se Jesus estiver na tristeza, devemos acolher o seu convite e permanecer com Ele no sofrimento e na provação. Se Jesus estiver na ação, devemos agir com Ele. Se Ele, pelo contrário, deseja que estejamos na doença, permaneçamos com Ele na enfermidade. Neste início de ano, peçamos a Jesus esta grande graça, a de buscar sempre o Senhor, para estar sempre com Ele, de buscarmos o Senhor em todas as coisas, para encontrá-lo em tudo. Thank you.